Você sabe pra que servem as sobrancelhas? Vocês sabem? Pra proteger. É. Pra proteger. Ou é só pra levantar e fazer charminho? Só pra mostrar se, pra mostrar tá, se feliz, tá feliz ou triste. É. Ou pra saber se o Botox fez efeito. Bom, hoje é dia de Deixa Eu Te Contar e a Marina vai trazer essa curiosidade pra gente. Pra que servem as sobrancelhas? Vamos saber. Bom dia, Stefani, é você que está em casa. Eu sou Marina Romero e está começando o Deixa Eu Te Contar. Deixa Eu Te Contar. Oferecimento. Sua Hora da Beleza, com Rabelle Cosméticos. Revendedor exclusivo, SHB Cosméticos. Para que servem as nossas sobrancelhas? Elas não estão aqui de enfeite, não. A principal função das sobrancelhas é proteger os nossos olhos contra algum tipo de sujeira, que pode vir, por exemplo, misturada com o suor ou a água da chuva. Nesse sentido, as sobrancelhas funcionam como uma espécie de barreira e desviam o líquido para as laterais. Elas nos ajudam a expressar emoções, como por exemplo, raiva, medo, surpresa e alegria. Isso sem falar na questão estética, pois vamos combinar que nós ficamos bem mais bonitos com as nossas sobrancelhas. Não raspe não, você vai se arrepender. E a cada dia surgem 10 fios novos para substituir os fios que caem. As sobrancelhas também nos ajudam a enxergar melhor quando somos expostos a ambientes muito claros. Pode observar que quando estamos em um ambiente com muita luz, a tendência é que a gente dê aquela franzida na sobrancelha. Deixa Eu Te Contar. Oferecimento. Sua Hora da Beleza, com Rabelle Cosméticos. Revendedor exclusivo, SHB Cosméticos.